Fala galera, estou aqui na rua Barão de Ladário, na altura do shopping da 25 do Brás. Vou mostrar para vocês que altura que fica, como que é a frente do shopping. Olha ali, ó, aquele shopping é gigante, não tem como não ver ele. Facinho de encontrar. Ó, eu tô aqui na altura do número 400 e... Deixa eu ver certinho aqui para não falar errado, né? Ó, na altura do número 431. 431, 420. Nessa altura, tá? Rua Barão de Ladário. Na altura dos números 420, tá bom? É onde você vai achar o shopping da 25 do Brás. Aqui vocês sabem que vende aquelas marcas similares, né? Similares, não posso falar outro nome que vocês sabem qual que é. Mas é aqui, ó, que vende. Aqui vem muita loja de varejo, né? Comprar aqui para vender nas cidades. Tem muita loja de shopping que compra aqui também. Tem as linhas premium. O pessoal tanto procura, tem aqui também. Aqui é uma outra rua. Tem bastante coisa, ó. Ali sai no Albrás, tá vendo, ó? Se for reto lá, ó, o shopping Albrás lá. Ali é a rua Rodrigues dos Santos, Shopping Albrás. Aí você pega essa rua de frente aqui, ó, e vai sair aqui também no shopping da 25, tá? Não tem erro, não tem erro. São várias entradas. Loja de jaqueta, tênis, tudo que você imaginar tem. Não só ali, como nas lojas de frente aqui também, tem bastante coisa. Então aqui é os lugares que vocês estavam pedindo. Rafael, mostra onde fica o shopping da 25. Então mais uma vez, rua Barão de Ladário, na altura do número 420, tá? Você vai encontrar aqui. Agora, curte e comenta esse vídeo aqui. Marca os amigos, as amigas que não conhecem, pra conhecer, tá? Ó, vai ver que tem vários shoppingzinhos em volta também, tá, gente? Se você vier aqui, toma cuidado com o celular, principalmente quando tá muita muvuca, porque senão você perde. Eu me arrisco, toda vez que eu venho gravar pra vocês, eu me arrisco. Mas eu sei que eu tô ajudando muitas pessoas, tá? E vocês não vão me deixar na mão, vocês vão curtir, vão comentar. Então a gratidão que eu tenho aí é essa. Ó, eu já mostrei o caminho, lembra? Ó, ali, ó, é a Rua da Juta. Rua da Juta, tem o Shopping Family. Aí você vai sair aqui, ó. Barão de Ladário. Valeu, curte e comenta, hein?